Nothing more for you. Programa Variedades hoje aqui na querida cidade de Jangada, no 11º Festival do Pastel. Uma tradição já faz parte do calendário cultural de Mato Grosso. No programa Variedades, sempre bem com a vida, no 11º Festival do Pastel, aqui em Jangada com Maria Cecília e Rodolfo. Eu continuo aqui no 11º Festival do Pastel e ao lado de duas pessoas muito bacanas, acho que minha história do meu programa, a dupla deve ter o quê? Os 12 anos? Não, 8 anos. 8 anos. 8 anos. Então quando vocês começaram a fazer os primeiros shows em Cuiabá, estava aqui. Meu programa, com certeza, com meu certeza. Programa tem 13 anos e acompanho vocês desde o começo e fico feliz de estar ainda poder entrevistar vocês com o mesmo sucesso, o mesmo carinho e essa mesma simplicidade e humildade que vocês têm. Prazer pra gente receber aqui mais uma vez. Verdade, desde o começo da nossa carreira, a gente sempre, você sempre é vindo aqui para saber um pouco da nossa, do nosso trabalho, das nossas novidades, para mostrar para a galera de Cuiabá, do Mato Grosso todo. Prazer te receber mais uma vez, para comer um pastelzinho com a gente aqui em Jangada hoje, né? Verdade, dessa primeira festival do pastel. Já comeu um pastelzinho aqui, Maria Cecília? Cheguei perguntando, falei, pô, estamos no festival. Eles mandaram os alimentos. Mandaram, já mandei, já comi. Bom demais, uma delícia. E aí, como é que tá a carreira de vocês? Tem algum projeto novo agora? O ano tá terminando, mas 2016 vai começar, né? Sim. Embora essa turbulência política que o país está passando, mas talvez afete também o show business, o trabalho de vocês, mas a gente tem que dar sequência ao nosso trabalho, né, Maria? Com certeza afeta no show business também. Eu acho que as pessoas cortam o supérfluo, né? As pessoas não vão parar de comer, não vão parar de beber, mas deixam de ir num show. Então, com certeza afeta a gente também. E é crítico, assim, eu acho que o momento em que o país tem que pensar mais no que realmente vale a pena. Vamos continuar deixando isso acontecer? Não é partido, não é o impeachment que vai arrumar as coisas. A gente que precisa mudar a consciência de votar corretamente, né? Mas assim, nossa carreira, graças a Deus, tá tudo bem. O ano de 2015 foi maravilhoso. Em junho lançamos o CD Espalha Amor, que é a nova turnê. E a gente tá aí divulgando esse novo trabalho, esse novo CD. E dia 11 já tem clipe novo, de uma música que se chama Se Você Quer Saber. Que essa música já vai entrar no novo DVD que a gente deve gravar agora no comecinho de 2016. Bacana, como vocês dois são casal, não começou como casal, começou como amigo em faculdade e tudo mais, mas aí o projeto do bebezinho por aí em 2016 ou não? A intenção é essa, né? Tomar... tá tentando, né? Não, então, se Deus quiser, 2016 ele vem, mas acho que é tudo tempo de Deus aí. Eu só fico torcendo de longe, que vocês realmente continuem sendo felizes e vai ser a felicidade nossa também. Imagina, a gente agradece, obrigado por você ter vindo aqui mais uma vez. Quero desejar também, desde já, um final de ano maravilhoso para você e todos os seus telespectadores. Né? Muita saúde para todo mundo que está assistindo aí. Um beijo e a gente se encontra. Sua mensagem aí, minha amiga. É isso. Obrigada por ter vindo receber a gente mais uma vez aqui nesse estado que a gente ama tanto, esse Mato Grosso. Muito obrigado pelo carinho, saúde, paz. Eu acho que isso é fundamental, né, na vida de todo mundo, para você e para vocês que estão aí do outro lado. Obrigada pelo carinho com Maria Cecília e Rodolfo. Se Você Quer Saber, tá chegando a nossa nova música. Deixa a mensagem final de ano aí. Feliz Ano Novo, Feliz Natal, muita paz, muita prosperidade. Um ano de 2016 maravilhoso. Desejo do fundo do coração que seja um ano de mudança para todos nós. Um ano para muito melhor, coisas muito melhores. Amanhã, como vocês vão estar em Cuiabá, descansando, relaxando no hotel, 5 horas da tarde, se a produção te lembrar, se vocês não estiverem descansando, porque também tem que descansar. Se tiver, passa amanhã, 5 horas da tarde, no programa Variedades, no canal 8, TV aberta. Que tem a TV a cabo, é só fazer a conversão com a TV aberta, se vão assistir meu programa. Ah, vamos estar ligadinho, com certeza. Fica frio. Opa. É isso aí. Maria Cecília Rodolfo, com essa mesma simplicidade, mesma humildade de sempre atender a empresa, conversando com a gente. Diferente de certas pessoas que estão fazendo sucesso emergente, daqui a pouco passa, que o pé está lá em cima, né? Mas com certeza, arrotando caviar, mas realmente está comendo um pouquinho de frango com galinha. Eu continuo aqui, Maria Cecília Rodolfo, para você. Eu continuo aqui no 11º Festival do Pastel, aqui na querida cidade de Jangada,
da cidade do Pastel, da Garapa, indo para essa região aqui, tem que parar aqui em Jangada e tomar uma garapa bacana e comer um pastel, né? Meu amigo deputado estadual Eduardo Botelho, tá marcando beleza também com um grande amigo seu aqui. Botelho, Jangada é uma cidade acolhedora, né? É uma cidade que todo mundo que passa por essa região tem que parar para comer o tradicional pastel e também a garapinha, né? Tem que parar aqui para comer um pastel, para tomar uma garapa e para conversar com o povo de Jangada, que aqui tem sempre um bom papo, sempre uma boa conversa, sempre aquele cuiabão tradicional. Então é muito gostoso parar aqui na Jangada. Eu sou jangadense, minha mãe é de Jangada, meus tios, esse aqui é meu tio, mora aqui. Tenho vários familiares meus que moram aqui. Eu gosto muito dessa cidade. Eu fiz um projeto colocando o Festival do Pastel no calendário turístico do Mato Grosso. De eventos. Isso já foi aprovado e já era hora. Isso nós já estávamos no 11º, então já era hora desse Festival do Pastel ficar nesse roteiro turístico do Mato Grosso. Então, já faz parte desse calendário e com certeza vai cada dia maior, mais esse evento mais conhecido. Como tio do deputado Botelho, como morador aqui de Jangada, ele que falou, a família dele praticamente toda daqui, como é que o senhor vê a evolução da cidade de Jangada? É uma cidade pequena, uma cidade acolhedora, né? É, uma cidade pequena, uma cidade carente, tá? Pegou ajuda do deputado lá na Assembleia, eu acredito que as coisas vão melhorar para nós, tá? Ajuda a vocês também, vindo aqui fazendo essa reportagem, acho que tudo isso vai melhorar para nós, né? Meu amigo, meu parceiro, o grande Beraldo Sá, ele que foi prefeito em duas gestões lá na cidade de Corizal, hoje ele é chefe de gabinete lá do meu amigo, do grande deputado Nininho. E não podia deixar de prestigiar, até porque você aqui, vizinho de Corizal, tem que vir prestigiar, você que já foi prefeito, né, Meraldo? Sabe a dificuldade que é hoje para administrar uma cidade pequena como é Corizal. Então, Gauchinho, parabéns pelo festival, né, Meraldo? Com certeza, Gauchinho está de parabéns. Nós passamos um momento difícil no país, um momento de muita dificuldade, e o Gauchinho mostra, com muito valor, com muita destreza, que realmente, quando se tem união, quando se tem vontade, faz um evento maravilhoso como esse. E queríamos, João, aqui, já desde já, registrar, né, essa grande festa aqui em Jangada, mas já convidar toda a população da Baixada Cuiabana, de Jangada e toda a Baixada para participar conosco do aniversário da Corizal, dia 12 e 13, lá em Corizal. Grande programação no sábado e domingo. O prefeito Chino está junto conosco. Está a família da Corizal aqui toda presente, o vice-prefeito presente, os vereadores presentes, para que nós possamos aí acreditar e continuar acreditando em Corizal. A Corizal hoje é uma grata revelação na Baixada Cuiabana, um dos melhores carnaval, como você sabe, da Baixada Cuiabana, do estado de Mato Grosso. Na sua gestão, carnaval, você que deu a impulsão, o grande impulso do carnaval foi na sua gestão. Com certeza, mas tem o nosso prefeito Chindo hoje, que deu sequência, e nós temos hoje uma multinacional que gera também 400 empregos na nossa cidade. Além de ser uma cidade aconchegante, boa de se morar, você vê o progresso acontecendo. Olha o meu amigo, meu parceiro, que é o presidente do Vale do Rio Cuiabá. Consórcio do Vale do Rio Cuiabá, que agora eu tenho um carinho especial do governador do estado e também da presidência da Assembleia, através do vice-presidente Eduardo Botelho, meu amigo Chindo, que é o prefeito de Acorizal, que dia 12 completa 62 anos, 62 anos de emancipação política, né, Chindo? Sem dúvida, para nós é uma satisfação imensa estar hoje aqui no município de Jangada, que é o nosso município vizinho aqui. Quero parabenizar o Gauchinho pelo 11º aniversário do Festival do Pastel aqui de Jangada. Então eu quero parabenizar. É uma tradição, né? Inclusive o Botelho me falou que agora ele colocou uma verba lá e todo ano vai ter com a verba agora já da Assembleia. Sem dúvida, o Botelho colocou agora aqui o Festival do Pastel no calendário do governo do estado. E nós em Corizal agora, dia 12 de dezembro, nós fazemos 62 anos de emancipação política e administrativa. Então eu quero aqui convidar toda a população aqui de Jangada, população de Cuiabá e toda a região aqui para estar presente conosco lá, para participar conosco e
festejar 62 anos de ação política e administrativa desse nosso querido município de Arthurizal, onde a gente é o gestor desse nosso município, João de Oliveira. Vamos estar lá com o programa Verdade, o programa Resumo do Dia. Meu amigo, o grande Chico, prefeito da cidade de Arthurizal. E eu continuo aqui em Jangada no Festival do Pastel. Já comeu um pastelzinho aí? Ainda não, daqui a pouquinho. Pra você, eu continuo aqui na tradicional festa do Festival do Pastel, que já é uma tradição, não só aqui em Jangada, como em todo o estado de Mato Grosso. Tanto eu, o deputado Eduardo Botelho, que é vice-presidente da Assembleia Legislativa, colocou no calendário de eventos essa festa, já com uma verba lá do governo estadual, para todo ano o Gauchinho poder fazer essa festa maravilhosa aqui em Jangada. E meu amigo prefeitão aqui de Jangada, meu amigo Gauchinho, Gauchinho, primeiramente parabéns para você. A gente sabe que esse ano não foi fácil para você, prefeito, principalmente cidade pequena como é Jangada, mas você fez questão de prestigiar a população de Jangada com esse grande evento, Festival de Pastel, e já incluso com o aniversário de Jangada, que não deu para você fazer esse ano, né? É difícil, não. O negócio é, esse ano foi complicado realmente, é uma crise, é um ano de crise, um ano de polêmica, mas nós não podíamos deixar de prestigiar. É o 11º Festival do Pastel já, a estrutura você está vendo aí, a estrutura de festa grande, a festa da Baixada de Urbana, acho que é das melhores festas que tem, não é uma coisa nem outra. Mas nós fazemos essa festa para o povo de Jangada e para a região, na verdade, entendeu? E agradecer ao deputado Botelho, que já inseriu no calendário das festas do estado. Então hoje o Festival de Jangada, ele é reconhecido no estado. O deputado Guilherme Maluf também, que abriu na Assembleia hoje, está nos prestigiando com a emendinha aí, ajudando nós. O próprio Nininho também está ajudando. O próprio Nininho, o Zé Domingos também tem vindo para ajudar a Jangada. Então, tem que ajudar a Jangada, nós temos que dar valor e reconhecer. Um evento desse tamanho que você está vendo aí, é festa grande, é festa bonita, é para o povo da região. Então, a gente vai fazer enquanto estiver mandando aqui no município de Jangada, já vamos conseguir fazer essa festa aqui em prol do povo de Jangada. É isso aí. Eu continuo a cara do prefeitão de Jangada, meu amigo, meu parceiro, Grande Gauchinho, 11º Festival do Pastel. Sucesso pra você!